A mônada é você. Eu sou uma mônada, né? Mônada significa uma. Na verdade, todos nós viemos de uma consciência maior que se dividiu e manifestou-se em planos mais densos até o plano denso da matéria. Tá? Como a mônada se manifesta? Né? Ou seja, você olha o reino dos devas, o reino animal, o reino vegetal, né? Você vê assim, até micro-insetos, insetos, peixes, tal, né? Numa quantidade muito grande. Então, cada forma de descida, né? Pega um padrão de consciência lá, vamos supor que esse padrão de consciência, essa horda espiritual, vamos chamar de horda, é mais fácil. Ela vai se dividir para se manifestar num reino deva, num reino vegetal, ou no reino animal. Então, para esse tipo de experiência, ela se divide de uma maneira específica, para poder penetrar nos corpos dos peixes, dos animais, dos pássaros e tudo mais, ok? Quando a horda lá em cima, ela vai se preparar para se dividir em partículas menores e descer ao reino humano, por exemplo, no nosso caso, nós dissemos que essa subdivisão mínima que se dá é a subdivisão da alma humana, que a gente vai chamar de mônada. Então, mônada somos nós. É a menor parte que uma alma pode se dividir para se manifestar num ente vivo. Claro que a mônada humana é diferente da mônada dévica, então, que são experiências paralelas de um processo diferente de experimentação. Cada horda espiritual está vivendo uma experiência diferenciada. Mas lá em cima, tanto as hordas dévicas quanto as hordas humanas, elas vão se integrar numa consciência cósmica maior. Tá? É como se todas essas, o reino vegetal, o reino animal, tudo que existisse aí, também fosse parte de nós mesmos. Tá? E é parte de nós mesmos. Porque lá em cima, nós éramos uma unidade que nos dividimos para se manifestar em todas essas experiências na galáxia, no universo como um todo. Você tem que pensar em 10 elevado a 13 galáxias. Você tem que pensar em trilhões e trilhões de mundos e trilhões de experiências. Então, só na Terra nós temos uma quantidade imensa de experiências. Ok? Então, o universo é uma coisa muito grande. A gente não pode pensar individualmente que a gente se perde nisso tudo. Tá?